Boa tarde, Chico. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Aqui nas Óticas Marília continuam as promoções, pessoal. Você que ainda não consultou, quer renovar seus óculos? Não perca tempo, venha para as Óticas Marília, que hoje está havendo consulta de vista com o médico oftalmologista. Então, você quer agendar sua consulta? Ligue para o telefone 8167-9901 ou 3642-4018. As Óticas Marília está de braços abertos esperando por você. Nós ficamos localizados na Avenida Rio Branco, próximo ao Posto do Valentim. Óticas Marília, fazendo melhor pela sua visão.